Bom, pessoal, nós vamos falar um pouquinho sobre como foi um pouco da nossa experiência com o projeto, como que a gente passou uma etapa aí de testes. Para me apresentar, eu sou o Denis, hoje eu sou desenvolvedor no C6 Bank. Meu nome é Thiago, hoje eu sou desenvolvedor Android lá na TalTurks. Um pouquinho da nossa agenda, a gente vai falar os problemas que a gente enfrentou aí, vem enfrentando durante o processo, as ferramentas que a gente utilizou e o que, que a gente vem fazendo de novo, aí, o que, que a gente vem descobrindo. Os problemas enfrentados. A gente iniciou o projeto com dois desenvolvedores Android, então eram dois desenvolvedores Android, dois desenvolvedores iOS, mas eles deram uma ótima notícia pra gente, falando que, olha galera, eu sei que nós somos um banco novo e tal, a gente tá começando e a gente vai ter um time grande. Então, preparem o que vocês têm aí para poder comportar essa galera. E aí os itens começaram aí entrando e a gente desenvolvendo as coisas. E é aquela coisa, a primeira coisa que a gente deixa de lado quando a gente começa a codar que nem uns malucos é deixar os testes de lado. Então, tipo, esquece o teste, coda, fecha o olho, vai embora e corre como se não houvesse amanhã. Ainda assim, a gente tinha uma cobertura muito legal de testes. Na época, a gente fazia testes, somente testes instrumentados. A gente tinha uma cobertura de 94% só com os testes instrumentados. E a gente fazia um esquema, como tudo estava em construção, a gente não tinha CI, a gente não tinha CD, a gente executava os testes na mão antes. Então, tipo, eu desenvolvi uma feature antes do meu PR, eu já testava ali o projeto inteiro, e aí eu pegava esse cara e aí eu abria meu PR e dava continuidade. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre as ferramentas que a gente utilizou para dar esse start no projeto e como a gente foi o andamento, a evolução dessas ferramentas. O problema que a gente queria atacar e como a gente resolveu, e às vezes deixando de usar uma ferramenta ou mudando o foco. Como o Denis falou, a estrutura era com testes instrumentados e por isso a gente usava o mock web server. A gente tinha lá. A gente queria testar nossas requisições HTTPs, então a gente usava o mock web server para a gente, vamos testar o header, vamos testar o body, vamos testar o conteúdo da request, e a gente tem uma outra ponta fazendo tudo funcionando. Então, tipo, a gente faz a request na tela, monta a tela, faz teste, passa pelo view model e faz as requisições HTTP. E aí a ideia do mock web server é fazer a validação disso. E a gente tinha no nosso contexto, a gente tinha muitas chamadas com RX. E a gente tinha chamadas encadeadas, então a gente não tinha um app, em alguns endpoints a gente não tinha um app gateway. Então a gente, às vezes a gente queria acessar uma informação, mas a gente tinha que acessar vários endpoints para montar o dado que a gente precisava para montar aquela tela. E fora isso, a gente tinha uns arquivos de JSON para mocar essa resposta que a gente levantaria de volta, que a gente receberia. E às vezes a gente tinha, como o Denis falou, a gente não tinha CI, as pessoas estavam executando na mão, e às vezes a gente tinha o lance do teste do arquivo quebrando e falhando no tempo de execução. Vai dizer que alguém nunca trabalhou como desenvolvedor back-end, que nunca quebrou um contrato ali. Fez aquela alteraçãozinha de leve ali e quebrou o contrato. A gente até tinha. Você descobrir, né? Até você descobrir, você fala, minha nossa senhora, o que aconteceu aqui? Ou então você, como desenvolvedor mesmo, você fala assim, pô, quebrou um contrato, eu corro lá, conserto rapidinho o contrato no código e o teste, ó, um dia a gente vê isso daí, um dia a gente vê o que acontece. A gente começou a ter bastante problema também com o mock web server, quando a gente começou a fazer chamadas encadeadas. Então, quando eu, por exemplo, tinha que abrir uma home e eu tinha várias requisições nela, às vezes eu precisava testar um contexto muito específico do teste instrumentado. Eu precisava testar um pequeno blogger. E aí eu tinha que ficar mocando vários caras para poder testar aquele meu contexto. Uma das estratégias que a gente utilizou na época foi invalidar as requisições. Então, tipo assim, tudo que eu não de fato ia fazer uma verificação no meu teste, eu dava erro em todas elas, dava um 400 em todas elas, e depois o resto eu pegava e falava, beleza, o que exibiu é lucro e a gente vai pra frente.
Isso fez com que o nosso teste ele ganhasse uma certa velocidade, porque quando eu subia o teste e eu mocava várias partes do app, levava muito, muito, muito tempo. É engraçado até porque a gente pegou um desafio de um dos desenvolvedores uma vez e ele utilizou o Mock Web Server. E ele chegou na entrevista assim e falou assim: cara, eu sei que vocês viram o meu teste, mas me desculpa por ter colocado um delay ali, porque o Mock Web Server não me ajudou muito bem. A gente não, sem problemas, a gente já passou por esses problemas aí, a gente tentou contornar de outras formas. Então, esse era mais ou menos o teste que a gente tinha utilizando o Mock Web Server. Na primeira parte, eu estou colocando um erro 404, então estou forçando esse cara. Na parte de baixo, eu estou dando um sucesso nele a partir de um JSON. Então, basicamente, ele vai meio que interceptar quando eu fizer a requisição e vai retornar o que eu preciso. E aí a gente, uma das práticas que a gente iniciou o projeto era utilizando o Robert Pattern. Tudo bem que no decorrer dele ele se perdeu um pouquinho, a gente puxou ele de volta, enfim, foi uma briga meio confusa aí. Muitos desenvolvedores, experiências diferentes fazem com que o projeto ele se perca um pouquinho. Então a gente utilizava mais ou menos dessa forma, então a gente tinha esse with not found, que eu puxava de lá do meu mock web server. Aquele error display é o meu resultado, e basicamente neste cara aqui, isso daqui tem um laserzinho, por exemplo. Ah, que beleza! E neste cara aqui, eu basicamente o que eu fazia? Eu iniciava, eu dava um launch na minha activity, falava qual que era o tipo que eu queria retornar, se era um sucesso. E aí a gente fazia uma verificação, que poderia ser um clique num botão e o retorno que esse teste teria. Esse é um código que a gente acabou fazendo no início, a gente utilizava o RxJava. E uma das coisas que foi engraçado que foi acontecendo é que, tipo, o projeto ele é uma grande descoberta, então a gente foi early adopter em várias coisas e apanhamos para algumas deram certo, outras não. No início do projeto a gente tentou implementar KTS, nosso build melhorou 60%, mas eu tive 100% de problemas com os devs que trabalham no projeto. Tipo, eles falavam, beleza, o build tá legal, mas quando eu abro na minha IDE, na hora dela indexar, ela não indexa direito, a IDE fica maluca, e aí eu tenho que toda hora fazer invalid em restart, e cara, isso tá virando uma loucura. E aí a gente decidiu voltar com o Redo de novo, enfim, a gente às vezes ganha em um lado, perde no outro, e a gente tem que voltar. E aí, basicamente, nessa época a gente definiu como time de repente tentar testar alguma outra coisa, e a gente começou a olhar um pouquinho melhor pro Core Routines. E aí a gente queria mostrar mais ou menos uma diferença do código que a gente teve entre RX e Core Routines no que ele economizou pra gente. A gente passou. O código ficou mais simples para a gente, na hora de a gente orquestrar as chamadas e também na hora de a gente fazer o tratamento no ViewModel, por exemplo. A gente fazia um try-catch, a gente pegava o erro e a gente conseguia debugar mais simples e diferente do RX, que na época a gente tinha os callbacks e aí tinha que debugar as funções que estavam sendo chamadas. Então, tipo, a gente conseguia deixar mais enxuto e mais simples. Embaixo, mais ou menos, como ficaria, por exemplo, aqui no mesmo código. E aí a gente queria usar coroutines na época e a gente estava pensando como a gente poderia fazer. E aí a gente tinha um módulo pequeno e a gente começou a se organizar para experimentar o coroutines. Sai de um projeto que já estava grande, já relativamente grande, todo feito em RX, com os testes adaptados para esse cara, e tipo, mudar para coroutines, com a galera aprendendo coroutines ainda, e tipo, jogando o projeto em produção. Então a gente pegou a parada meio que on the fly assim, e falou assim: galera, vamos, cada um vai para esse lado, o outro vai para esse daqui com Pro Routines, um Pro Routines, outro com RX, e a gente vai embora. E aí a gente aproveitou isso para começar a pagar alguns débitos, a gente começou a fazer refatoração.
A gente, vamos extrair, vamos refatorar os view models, vamos refatorar a arquitetura do, que a gente estava usando. Vamos substituir as chamadas HTTP, que tava, a gente estava usando RX, então vamos criar um repository para fazer, fazer um wrap de algumas APIs que não estavam. E aí ficou mais simples, porque era basicamente um retrofit. Era um wrapper recebendo retrofit e as chamadas não tinham tanta complexidade. Então, tipo, era só chamar e retornar e a gente tratava. E aí a gente fazia, os testes não ficaram mais simples. Era, basicamente, a gente chegou a um ponto que a gente falava, pô, a gente só está testando. Basicamente, às vezes, se está chamando, se a API que a gente estava injetando mocada estava sendo executada com os parâmetros corretos. Ou se as transformações da, que a gente fazia com o repository estavam executando corretamente. Estavam retornando o valor correto. E aí os modos ficaram um pouco mais enxutos para a gente. E a lógica de chamada também. A gente, nesse meio desse processo, a gente acabou fazendo algumas descobertas. Uma delas foi que, tipo assim, não é que o time não gostava de fazer teste. É que o time, ele, quando ia fazer o teste, era uma tarefa muito maçante. E muitas vezes eu não sabia o que de fato eu ia testar. Então a gente começou a perceber que talvez o problema não fosse em criar os testes, mas sim na arquitetura que suportavam aqueles testes. E aí a gente começou a separar algumas camadas e definir que, tipo assim, olha, dessa arquitetura aqui para trás a gente pode fazer unitário, e dessa para frente aqui a gente começa a fazer instrumentados. E aí a galera começou a pegar isso daí como uma certa regra e, tipo, cara, agora eu sei exatamente quando eu for desenvolver o teste o que, que eu vou fazer. Se eu vou para unitário, se eu vou para instrumentado, o que, que eu preciso testar. E aí começou uma outra onda dentro do projeto, que foi, beleza, a gente conseguiu mais ou menos ter uma arquitetura legal, conseguiu ter uma parte de teste legal, mas agora a gente cai para uma parte de design. Então a gente começou a fazer muitas custom views, a gente começou a dividir o projeto, a gente criou repositórios externos que a gente pudesse consumir esses caras. Então a gente começou a fazer essas custom views e falava assim, não, beleza, eu testo o meu código ali, mas a minha custom view eu só desenvolvo e vambora, e segue jogo. E aí a gente começou, a partir das custom views, a gente começou a pegar mais algumas bibliotecas, a ver algumas coisas que poderiam ajudar nesse teste. E aí a gente começou a view, por exemplo, a gente queria criar uma custom view, então ela não tem, basicamente, a gente queria testar se, por exemplo, os textos estavam sendo modificados corretamente, se quando a gente clicava num botão fazia, disparava uma ação correta que a gente esperava. Então a gente usou o mockcap, por exemplo, para começar para testar as funções. A gente criava um mock de uma função e aí a gente testava, a gente fazia uma sessão de um listener, né, do botão dado, quando a gente clica no botão, fazia um verify para saber se a função tinha sido executada. A gente usava o Express também para fazer esses testes, e a gente juntou um pouquinho com o RoboElectric, porque a gente usou uma biblioteca que era Android X Testes. Então ela fazia para a gente o mesmo teste, poderia ser rodado tanto no instrumentado quanto no unitário. E para a gente, a biblioteca, o framework ia fazer a diferença. Por exemplo, se estou rodando unitário, ela ia usar o RoboElectric, eu acho, nos panos. Se eu estiver usando rodando no instrumentado, ela ia usar o instrumentado. E a gente conseguiria fazer os testes usando as views assertions do Express. Então, com isso, a gente conseguiu fazer a mesma estrutura de teste usando o robot pattern. E ficou, os testes acabaram, a gente conseguindo aproveitar, tanto rodar o mesmo teste na JVM quanto no instrumental. Então, às vezes, quando a gente estava com pouco, a gente estava querendo testar alguma coisa muito rápido, por exemplo, a gente conseguia fazer rodando na JVM, mesmo que a gente não tivesse o mesmo grau de confiabilidade que a gente teria rodando no instrumentado ou no device real. Mas isso acabou ajudando durante o desenvolvimento. Bom, eu não sou, na verdade, contra testes unitários, mas eu tenho algumas coisas sobre eles. Uma delas é que quando a gente faz os testes unitários, a gente roda em cima da JVM. Então, a confiabilidade que aquele teste pode trazer, ela é ruim. A gente, numa época, a gente fez um código
bem simples, era um encriptador e um decrypt desse cara. E aí a gente testou unitariamente, ele passou bonitão, quando a gente foi rodar no dispositivo, ele crashou na nossa cara. Então, a gente de fato tinha feito a implementação errada, mas o nosso teste falou assim, olha, tá beleza, tá funcionando aí, vamos embora. E aí um dos devs levantou e falou assim, olha, cara, achei a solução para os nossos problemas. Vamos usar um cara chamado Shared Tests. E aí a gente vai fazer unitário, rodar no dispositivo, e a gente vai usar o RoboElectric. E o RoboElectric, ele faz uma magia que eu acho um pouco esquisita. Ele moca o Android. E ele moca muito mal o Android. E aí a gente descobriu isso na prática quando a gente começou a ter vários problemas com o RoboElectric e descobriu que no GitHub do RoboElectric ele tinha mais de 430 issues de itens sobre shared tests. Olha que legal. E a gente estava lá tentando arrumar esses caras, então... uma das nossas devs estava lá e ela já estava tipo há 2 semanas, e a gente faz eventos recorrentes para falar sobre problemas que a gente tem no time e tal, e ela levantou a mão e falou assim, galera, pelo amor de Deus, alguém pega isso daqui porque eu já não aguento mais fazer esse cara. E aí a gente voltou de novo e decidiu parar com o shared test, deixar os testes unitários onde eles deveriam estar e deixar os testes instrumentados onde eles deveriam. Acho que isso foi bem mais fácil do que ela resolver os 430 issues que tinha no RoboElectric. Bom, esse daqui, você quer falar um pouquinho desse? Aí é mais ou menos como um exemplo de um teste, que um teste de custom build. No caso aí, a definição da custom build, ela é bem simples, a gente tem ali o init e a gente tem ali o setPerson, que a gente queria verificar, por exemplo, se estava setando os dados no TextView lá, tudo bonitinho. E aí a gente tinha um botão ali, submit button, a gente que seria para verificar, por exemplo, para executar uma ação, quando fosse clicado. E aí o teste seria basicamente isso. Seria dar um launch na activity, a gente... Já com a Activity, já tinha, como já estava com o custom view na época, na hora, a gente validava, por exemplo, se dada a ação que a gente fazia, por exemplo, alterar o texto, se ele estava vindo com o texto correto, se estava tudo sendo atualizado. Nesse aí, não está com o assert, por exemplo, do verificação do mock do botão, por exemplo. Quando você seta um clique e a gente vai, injeta e dá um verify, no final das contas. Mas no mockk você consegue fazer isso a partir da, se não me engano, da API 28. Abaixo disso já começa a dar alguns problemas com esse tipo de teste. E lá no site do mockk tem a tabelinha do que roda tanto no instrumental, do que roda com as versões, a partir de tais versões. E aí a gente começou a testar Activity Fragments, aquilo que o Denis falou. A gente passou a ter alguns problemas, por exemplo, na hora de testar o lance do shared test. A gente viu, por exemplo, custom views era mais simples, não dava esses problemas. Mas quando a gente ia para um contexto de uma activity ou de um fragment, começava a ter mais esses problemas. Alguns testes funcionavam no unitário, na hora de rodar no unitário, mas na hora de rodar no instrumentado, não. E aí a gente começou a passar mais por esses problemas. E aí a gente fez mais ou menos o que a gente falou. A gente tirou que estava alguns testes, estavam no shared, a gente jogou no instrumentado e a gente começou a rodar. Para testar, o que a gente fez foi basicamente os mesmos frameworks, só que a gente adicionou. Como a gente está testando uma activity, um fragment, a gente, como usa ViewModel, às vezes a gente está acessando algum dado no serviço, a gente usava o coin para fazer as injeções dos nossos repositórios, da nossa API, e aí a gente conseguia injetar um mock. E com isso a gente... Opa, em vez de eu fazer uma requisição real, ou eu simplesmente mockava o nosso repository e ele retornava já a lista de dados que a gente precisava para o nosso ViewModel. E aí ele renderizava na tela, tudo bonitinho, e a gente fazia os testes em cima disso. E aí é mais ou menos esse aqui um esquema
usando o robot que a gente estava fazendo. A gente tinha ali load fragment, e a gente mocava a configuração com resposta de sucesso, aquele launch ali, as ações que a gente poderia fazer com o robot lá. Eu quero que clique no botão, eu quero... Entrada de dados, então o cara preenche alguma coisa, preenche um e-mail, preenche um campo X, uma data de nascimento, e aí o que vai acontecer depois, o resultado desse teste. E aí a gente tem um check exatamente isso que o Dani falou, a gente faz a verificação do resultado que a gente espera. Eu espero fazer um verify para saber se uma API foi chamada, eu espero fazer um verify para saber se foi chamado tal coisa usando tal argumento, ou se tal método foi chamado, como esperado, o número de vezes. E não sei se a gente consegue fazer um. Mas ali é mais ou menos o robot ali em cima. A gente tem ali a chamada para inicializar o teste. Então, por exemplo, a gente tinha uma chamada que iniciava a nossa classe de configuração, e nela ela tinha alguns métodos para configurar que chamava a classe do nosso robot, que aí a gente fazia as ações. Nela tem algumas acessões, por exemplo, aqui poderia ter alguns métodos, por exemplo, eu quero que clique num botão tal, eu quero que insira tal texto na tela, esse tipo de coisa. E aqui no nosso result a gente tinha, por exemplo, se checar se algum elemento estava na tela do, por exemplo, com o texto que a gente espera, a gente poderia fazer um aqui para fazer um verify se o nosso método, por exemplo, foi chamado. A gente, por exemplo, nessa nossa estrutura a gente criou, por exemplo, um coin component. Então quando a gente startava a nossa aplicação, a gente tinha uma rule que startava com todas as dependências que a gente precisava no teste. Então, quando a gente pegava aqui, a gente não precisava ficar passando no construtor ou algo do tipo. A gente usava o próprio coin e falava, me dê esse repositório aqui, que vai ser o mesmo repositório que a aplicação vai usar, moca aqui, e aí a gente vai trabalhando em cima disso. A gente podia mocar com erro, mocar com sucesso, e aí a gente fazia essas verificações. Uma das coisas da injeção de dependência que a gente acabou descobrindo nos testes é que quando a galera começava a escrever um teste como esse, a gente tinha pelo menos uns 20 ou 30 blocos de linha só com injeção. Então, a galera colocando item, coisas que de fato não tinham valor para o teste, de fato. E a gente começou a criar esse coin component para meio que abstrair esse cara. Quando a gente colocou o padrão de robot inicialmente no projeto, era para que os QAs eles pudessem fazer aquele teste anterior. Você consegue voltar um item? Era para que os QAs fizessem esse teste. E aí a gente faria a camada de robot e os QAs puxariam aqui e teriam uma legibilidade melhor sobre esse teste. Eles gostaram inicialmente da ideia, mas a gente acabou fazendo no final. E aí, enfim, a gente continua ainda numa grande evolução no projeto do que a gente pode testar. Hoje a gente tem uma separação legal entre divisões de módulos, até mesmo como a gente testa. E aí a gente começou a experimentar um cara bem legal chamado Snapshot, uma lib do Facebook. E é engraçado que a gente até tentou pegar uma biblioteca que ela tira um relatório bem melhor dessa parte de Snapshot. E aí, quando a gente tentou usar, a gente descobriu que ele não funcionava com multimódulos. E aí o desenvolvedor basicamente chegou pra gente e falou assim, olha, se você quer que funcione com multimódulos, mande o PR pra gente. A gente aceita que distribui pra galera. Então, a gente tá validando esse cara, estamos testando. Ele tira algumas coisas das nossas costas, então, quando eu faço um snapshot disso, eu consigo pegar esse arquivo e entregar na mão do UX ou na mão do QA, e eles guardam esse artefato e a gente consegue usar aquilo como uma aprovação das nossas tarefas. Então, a gente também economiza também nos nossos assets, né? A gente tem bastante programador preguiçoso lá e a galera fala, pô, mas tem que fazer um asset gigantesco para isso, será que a gente não poderia tirar um print? E a gente está começando a fazer isso com o Snapshot. Além disso, a gente está fazendo algumas otimizações de CI. E justamente para poder usar esses snapshots, a gente sabe que
a galera de iOS hoje utiliza muito esses testes de snapshot. E eles têm um problema muito grande que, tipo assim, o repositório, no final das contas, ele fica imenso com a quantidade de imagens que ele tira. A gente está começando a verificar algumas estratégias como o LFS. Então, o próprio Git jogar essas imagens num Bitbucket e usar esses caras como referência é uma delas. E também a gente começar a fazer testes com device farm mesmo, porque um dos maiores problemas que a gente tem lá é que, tipo assim, é aquele cara com aquele dispositivo específico naquela tela específica que a gente não pega o erro nunca mais, entendeu? Então, a gente está meio que partindo para essa estratégia para conseguir validar esses caras, porque está ficando cara a nossa conta lá de compra de device. E um negócio legal que com os testes de snapshot, quando a gente fez um demozinho, a gente viu, por exemplo, facilita muito na hora de entender o code review do que está sendo entregue. E às vezes para perguntar, é isso realmente que deve ser entregue? E ajuda na hora da gente fazer o review, por exemplo, no XML, para a gente ver, pô, se ele está querendo fazer exatamente isso aqui, será que se fizer de tal outra, de outra forma seria melhor? A gente consegue dar feedback melhor ali e a gente... Em alguns momentos, por exemplo, pediam para a gente, ó, você tem uma foto da tela, você tem, como é que está tal tela? A gente não sabia responder em tempo hábil sem executar, tirar um print e mandar. Então, tipo, com isso a gente vai ter tudo sempre documentado e bem estruturado. Quem também trabalhou num projeto que o UX era malandro. Então, tipo assim, você entregava a tela, aí o cara chega para você e fala assim, então, mas essa tela não é assim. Aí você falou, não, querida, o que eu fiz era desse jeito. Aí ele falou assim, não, mas olha, tá atualizado aqui a minha ferramenta de design e ela não é mais assim. E aí a gente conseguia utilizar esse item para falar assim, não, nessa época que a gente desenvolveu essa tela, ela era desse jeito, a gente pode fazer uma modificação, só que ele passa por um outro processo de validação e vocês dão ok pra gente, a gente começa a utilizar a partir daí. E foi isso. Alguma dúvida? Cara, um dos problemas que eu venho tendo com o teste instrumentado é que tipo, muito difícil tu manter a execução entre um teste e outro limpa. E aí tem o orchestrator e tal, só que na minha experiência deixa super lenta a execução dos testes. Vocês têm alguma vivência com alguma coisa, alguma solução que vocês acharam que ficou legal? Alguma prática que vocês adotaram para limpar entre uma execução e outra? Cara, na verdade, a gente teve poucos problemas com isso. Eu já tive em outros projetos que eu tive muito problema de tipo, pô, rodei um dos testes, aí o outro parou e enfim. E aí esse cara acontecia isso. Nesse projeto específico a gente teve muito no início quando a gente usava o mock web server, que aí ele ficava segurando uma instância e aí ele não se perdia nunca e não mudava esse mock. A partir do momento que a gente começou a utilizar o retrofit, isso meio que cessou, assim, saca? Parece que a gente conseguiu enxergar um mar calmo a partir desse momento. Quanto a tempo, a gente utiliza o orchestrator, sim. A gente tem um problema de time dele, mas a gente acaba perdendo um pouco de tempo, mas tem uma confiabilidade de que aquele teste vai estar 100% e que a gente pode rodar em outros dispositivos e pegar, às vezes, um bug muito mais rápido. Que a gente rodasse um teste unitário e, tipo, cara, confia na JVM e é nóis. Então é isso. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Mas... Mais alguma? Eu queria perguntar, vocês comentaram de uma lib que vocês iam usar junto com a do Facebook de screenshot. Eu queria saber um pouco mais sobre ela, o nome, se possível, e por que vocês estavam querendo usar ela. Desvantagens. É um plugin do Gradle que ela, por baixo dos panos, ela usa do Facebook, que ela se chama Shot. Ela é o mesmo esquema do Facebook, só que ela tem algumas facilidades. Ela formata um relatório, por exemplo, mostrando, por exemplo, o teu teste foi com essa imagem, o resultado foi essa e o diff foi esse. Então, tipo, ela dá algumas coisas mais mastigadas e isso ajuda na hora de, tipo, falhou o quê? Ah, beleza, falhou o teste. Então, tipo, eu não teria que usar uma ferramenta de diff externa, eu não teria que abrir a imagem, não, no próprio relatório HTML estaria certinho com todas as execuções de testes, todos os testes que rodaram,
o que era, o que foi comparado, o original, o que deveria ser, o, não, o que rodou no teste, o resultado, o que deveria ser e o resultado, o diff. Foi mais ou menos isso. A gente não conseguiu, como a gente falou, tipo, a gente não conseguiu usar ela porque o projeto é multimódulo. E na biblioteca, quando a gente fazia, a gente usava esse plugin, ele só aplicava, por exemplo, no módulo web. Nos outros módulos a gente não ia. E a gente queria fazer um experimento menor, num módulo mais isolado e ver como, vai, como seria. Então, por isso meio que inviabilizou. A gente poderia sim fazer um, pode sim fazer um, um pull request para agitar isso, que eu acho que ajudaria bastante. Mas, dado tempo, a gente queria experimentar para ver no que dava. Essa libshot ela é bem legal, ela faz algumas marcações do, do que está diferente. Então, por exemplo, se você vê o primeiro tutorial deles, é legal porque eles utilizam uma tela, assim, uma imagem lá do Avengers e outra tela com uma imagenzinha do Avengers. E aí ele faz meio que uma marcação em azul falando, olha, é esse item aqui que está diferente. Então, no nosso relatório ele ia ajudar bastante. O snapshot ele faz mais ou menos isso, mas você tem que tentar descobrir ali, um do lado do outro, qual que é a diferença entre esses caras. Ele faz marcações e... Alguma outra? Tem a mesma. Eu queria ter uma pessoa aqui. Eu queria perguntar como é que vocês estão fazendo as pipelines, vocês usando Fastlane, estão usando alguma coisa tipo GitLab, como é que é a estrutura de CI de vocês assim, hoje? Tá. O ponto é que na pipeline lá a gente não pode usar nada que seja as a service. Como a gente é um banco, eles prezam pela segurança. Então a gente utiliza um, meio que um CI próprio nosso lá, e aí eles meio que rodam essas pipelines por lá para não ter nenhum tipo de código para fora. Então, meio hard essa parada. Parabéns aí pela apresentação, bem bacana. Eu queria fazer uma pergunta menos técnica e mais organizacional. Assim. O nosso time de desenvolvimento, a gente trabalha numa fintech, o nosso time de desenvolvimento é bem pequeno, assim, somos em 4. E testes é uma questão bem crítica assim, para a gente, porque é muito importante, mas consome muito tempo, né? E muito recurso. Então, como que vocês integram os testes no fluxo de desenvolvimento de vocês? Se vocês usam TDD ou se vocês... Se o próprio cara que desenvolve é o cara que escreve os testes em cima do próprio código. Queria entender mais como que é o fluxo de vocês quanto a testes, mas na questão do time mesmo. Legal. Essa é uma pergunta bem difícil, assim. A gente teve alguns problemas durante o time, de tipo assim, galera, será que isso realmente é necessário e tal? A gente teve algumas talks para mostrar a importância sobre isso. E testar em Android, assim, pelo menos não é algo que seja muito trivial, assim, né? É uma parada que é complicada. Hoje o que a gente define como um desenvolvimento pronto, como um PR pronto, é quando ele tem a feature e o teste. Então essa já é uma premissa. Se você fizer um PR e ele não tiver um teste, esse PR ele vai ser de fato declinado. Quanto a tempo do time, a gente tenta sempre passar para o PM que aquilo é muito importante para o desenvolvimento. Às vezes ele não quer entender, eles falam assim, cara, mas eu preciso que isso daqui seja entregue em 3 dias. Aí você fala assim, tá, mas não adianta nada eu entregar esse cara aqui em 3 dias, quando chegar em produção ele começar a dar tanto pau que eu vou levar mais 3 dias para poder arrumar esse cara. Então a gente pode aumentar em uns 4 dias para poder colocar os testes junto e tipo não precisar voltar para os 3 dias de ajuste. Foi difícil no começo, foi muito complicado fazer entrar na cabeça do PM que isso é de fato importante.
Até que um dia ele chegou e falou assim, não, ter o meu produto com qualidade faz muito mais sentido, então a gente pode ter até algumas lentes no próprio board que falam que o desenvolvedor vai rodar teste. Beleza? E adicionando um pouquinho, no caso, existem pessoas com diferentes tipos de diferentes níveis de experiência. Então, tipo, a ideia é que no PR, beleza. A pessoa também, ela não conseguiu fazer o teste, então o que a gente pode fazer para ajudar? A gente vai, a gente comenta, e a gente se junta e a gente faz. Aí no final das contas a gente vai replicando. No caso, essa pessoa ajuda a outra e o conhecimento vai sendo disseminado. No final das contas nós encaramos que o código lá é de todo mundo. Se, mesmo que as pessoas estejam divididas entre times, não é porque o Thiago fez a feature que eu não posso, de repente, estar com um tempinho mais livre e pegar a feature dele e fazer o teste. Eu posso fazer isso. E além disso, eu tenho um outro processo também que eu passo por testes automatizados que são fora do Android. Então é fora de um teste instrumentado ou fora de um teste unitário. Tem uma galera que faz end-to-end também e garante outras camadas do aplicativo. Mais algum outro? É, ótima palestra, gostei bastante. Eu queria entender, vocês colocaram 94% de testes, mas o que são esses 94%? É a linha de código? Ou, enfim, quando é que vocês acham que um teste está bom o suficiente? Sabe? O que vocês realmente testam, se é input, output? E também outra dúvida, eu não sou desenvolvedor Android, eu queria que você... Eu fiquei em dúvida o que é instrumentar, ou testes instrumentados, né? Queria que você explicasse melhor, só isso. Aquilo, na verdade, é aquela porcentagem é a cobertura que a gente tem de teste para aquilo que a gente desenvolveu. Basicamente, na minha opinião, ela não representa muita coisa. Por quê? Eu já trabalhei em projetos que tinha 98% de cobertura de código, mas ele tinha 50% de crash free. Então, como é que você cobre 98% do código e seu app quebra mais do que qualquer coisa? Tipo, você tem que ser um usuário que deu sorte de fazer ele funcionar, de fato. Então, a gente acredita, na verdade, que ali entre 70%, 75% a 80% ele pode ser saudável. Talvez um pouco acima disso, pode ser que seja mais, que talvez você esteja testando gets e setters, que talvez não faça muito sentido. E aí, abaixo disso, a gente precisa, de fato, trabalhar, porque alguma coisa no passado aí a gente esqueceu e deixou passar, e enfim. E a gente tem essa tendência de, tipo, cara, começa a pegar fogo, a gente fala, cara, deixa ali, eu volto pra mexer naquilo ali. E aí, quando você volta, você fala, minha nossa senhora, eu já tô com 10% de cobertura e eu tô lascado. Sobre a respeito dos instrumentados, os testes não são instrumentados. Eu entendo como teste não instrumentado aquele teste que eu consigo rodar no meu computador sem a dependência de um device ou um emulador. Isso faz com que, por exemplo, ele seja mais rápido porque eu estou usando o meu hardware ali, mas ao mesmo tempo ele não garanta o mesmo nível de confiabilidade porque eu não estou usando um device real, eu não estou usando um emulador. Já o teste instrumentado eu estou usando um device real ou um emulador, então ele está rodando num ambiente propício para isso, digamos assim, para garantir mais confiabilidade. Não sei se isso respondeu a sua pergunta. Não,